24 de junho, dia de São João. O mundo inteiro em festa, fogueira, bomba, balão. Uma alegria tão danada que só o riso da criançada já aquecia meu coração. Veja, não me leve a mal. Não é que eu não gosto das festas celestial. É que rezar um terço ou até um rosário não é a atração mais indicada para o meu aniversário. Pois bem, eu já estava todo aprumado para minha festa no paraíso, quando aconteceu uma coisa que me tirou do meu juízo. Um som de triângulo começou a tilintar. Uma sanfona dengosa partiu para acompanhar. Subiu um frio na espinela. Era o show do Zé Tramela. Falei, vou dar uma espiadela. E me piquei para lá. Só tinha um problema, diga-se de passagem. Alô, Imperativo S.A. A bendita da tensa. Jesus, Maria José, e você tem coragem de falar que eu não tomo banho? Tá fria, tá fria a água. Ai, tá nós. Ô, minha filha, o show do Zé Tramela, sabe onde vai ser? Eu nem caí tão longe assim, mas como tava de pé, quando cheguei no arrastapé, os meninos já estavam no camarim. Ele vai pegar, ele vai entrar. O cara dançando. No final dele. Então toma o forró aí, toca. Aí começa a dançar. Eu inicio ela sozinho, né? Aqui, proibido cochilar, aí vem morena que vai chegar, entrar. É, de proibido pra vem morena. Essa música toda, o cara vai para pensar que é uma boneca. Aí no final ele vai ver que é uma boneca, vai jogar o cara fora e vai trocar pela boneca. Aí o pessoal se apresenta, ou depois da intervenção dele. Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que pediram, não deixeis de ser tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E tu, bichote, é da galera, é Zé Tramela! Abençoado, me chamaram para assistir o show de um lugar privilegiado. Quem diria? Só um presentinho singelo pro aniversariante do dia. Ah, tava tudo lindo, sim, senhor. As gambiarras iluminando a bodeguinha do interior. Pense num velho que sabe trabalhar. Ele não parava, o copo de cerveja mal secava, lá tava ele a completar. Ai, o forró tava um primor. Até que veio uma viata pra acabar com meu humor. Toma! Olha só, gente! O São João está aqui hoje! Não adianta aplaudir! Agora vai ter que dormir! Pode parar, porque desse jeito não dá pra continuar! Minha filha! Isso lá é hora de você vir se confessar. Dia de São João, Zé Tramela tocando,
Agora, você, dá uma olhada ao seu redor e me diga, tem como ser melhor? Um monte de rapaz vistoso, um monte de menina bela e, é claro, um forrozinho gostoso do pessoal do Zé Dramela. Eita, forró! Oi! É tudo menino moço, mas já sabe como é que se faz. Quer ver? Chora essa sanfona um pouco aí pra gente, rapaz. Eita! Sabe como é? Eu sou santo, mas adoro arrasta-pé. Mas agora, você não se preocupe com sua confissão. Porque forró, forró não é pecado, não. Quem gosta de tristeza é o tinhoso, aquele bocó. O que Deus, Deus gosta mesmo é de forró. Solta a música que eu quero dançar. Então vamos, né? São João pediu. Simbora, Zé! Essa eu sei que vocês sabem. Com a certa música foi maravilhoso de presenciar. Cada aviãozinho parecia um anjo do Senhor sobrevoando o arraiar. Pra te fazer feliz, me acordar no lado do seu lado, tá feliz só por ter seu namorado. A gente vai se amar, vamos morar aqui. Me faça feliz, vou me acostumar. Foi um baita trabalhão pra deixar tudo tinindo na noite de São João. A equipe fez um trabalho e tanto, mas acredita que tinha um que só dormia pelos cantos. Resolveram pregar uma peça no coitado e botaram ele no palco ainda desacordado. É proibido cochilar, cochilar, cochilar. É proibido cochilar, cochilar, cochilar. Poeira só, chega, foi engraçado. A cara do César Leite quando viu que tava com o pá errado. O dinheiro que ele quer, mas esse César Leite teve a quem puxar. Sabia que ele consegue te imitar. Ele pegou uma boneca sem vida de dentro de um baú e na frente de metade de Aracaju, ele fez ela dançar. Dá pra acreditar? E esse foi tão especial que mesmo numa noite quente, com São Pedro estando ausente, ainda caiu chuva no final. Compareci na minha festa aqui no céu. E foi assim que a sucedeu. Por isso esse santo aqui se escafedeu. Mas não precisa se preocupar, que quando Zé Tramela for tocar, na próxima eu lhe chamo e tu vai, mas eu.